Olá, amigos, como é que tá? Eu sou Gavin e eu sou americano, eu sou estudante doutorado uh, de ciências atmosféricas aqui nos Estados Unidos e eu gostaria de te contar uh, um pouco da minha experiência em aprender português. Eu imagino que eu vou errar um pouco, ter um sotaque um pouco estranho uh, e por isso, uh, então desculpe. <laughs> um, eu aprendi, eu aprendi espanhol primeiro, como muitos estudantes aqui nos Estados Unidos, faz 10 ou 11 anos no colégio. E eu continuei uh, na universidade e depois disso eu pausei um pouco uh, de aprender espanhol. Mas eu queria continuar com um, algo mais, um, numa outra língua aí eu uh, queria... Ser uma pessoa que pode falar três línguas. Por isso foi um pouco ao caso que eu comecei a aprender português. Obviamente, os dois, espanhol e português, são bem parecidos um ao outro. Um, uh, bom, então eu uh, encontrei dois sites na internet um, que podem ajudar uma pessoa. Um, que quer aprender português que é um falante nativo de inglês e que já sabe como falar espanhol e este site uh, me ajudou muito com as básicas a pronunciação um, e com um, o vocabulário novo. Depois disso eu comecei a um, ouvir a música, e ler livros ou tentar ler livros uh, portugueses brasileiros especificamente e isso foi o momento que eu um, notei que eu gostei muito de de português e obviamente eu eu um, ainda gosto muito um, da cultura brasileira e um, e português um, eu ouvi música um, de Gilberto Gil, Secos e Molhados, um, Eu adoro os tribalistas, Céu Jorge, eu li um, Paulo Coelho, eu li Jorge Amado e eu tentei ler Machado de Assis, isso foi difícil demais. Um, depois disso, eu comprei um, um ingresso com a minha esposa um, e outros amigos para ir ao Brasil. Um, e a Copa do Mundo, um jogo só em Salvador, mas foi um, um jogo entre um, a Espanha e a Holanda. E eu queria uh, melhorar o meu português muito antes de ir lá. Por isso eu comecei em ouvir lições em Pimsler, que eu recomendo muito, muito Pimsler um, para aprender outra língua. E também eu encontrei um parceiro de conversação através de ConversationExchange.com. Um, ele é paulista e me ajudou muito tanto com um, conversa, como conversar mais suave as gírias. Um, eu tenho muitas gírias paulistas um, que, uh, porque ele é paulista. Um, e quando eu fui lá, o povo. Um, foi incrível, a cultura foi melhor do que eu que achei e a comida de, do Salvador, a acarajé e um, comidas picantes, um, uh, o que é o a Guaraná é e outros um, de uh, palilhadas um, ou oh, rodízios. Um, eu sou uh, Fiquei lá por seis dias e obviamente isso não, não é tempo suficiente para conhecer um, o país inteiro. Um, eu imagino que uma vida não é tempo suficiente. E por isso eu, eu quero muito, eu tenho muita vontade de voltar um, para viver lá uh, por um tempinho. Talvez como estudante por um semestre ou uh, para viver lá com um emprego. Talvez, um, talvez com pesquisas ou ah, seja um, ensinando inglês eu não sei mas eu gostei tanto do povo da cultura e foi uma surpresa porque como eu já contei um, foi um pouco o caso que eu comecei em aprender português então obrigado por ouvir e a gente se vê tchau